quando aqui pela cidade de Uruará. Olha a cidade dando top aí de Uruará, aí, ó. No meio da selva amazônica. Passando aqui Uruará. Oi. Uruará. Uruará é uma cidade grande. Transamazônica, essa aqui é Transamazônica. Eu já pego a estrada de chão de novo. Um abraço a todos vocês aí do canal do Matuza Santarém. Olha aí, pessoal. Uruarazão, Solamos. Cresceu muito. É, tem uma firma ali, ó, mato. Agora é só chão. Até a cidade de Medicilândia. Aqui entra presidente, sai presidente, entra pro governador, sai governador e continua assim, ó. Transamazônica aí, ó. Todo tempo assim. Transamazônica, cidade de Uruará. Olha que tá cheio de casinhas ali, ó. Tem um bairro novo pra ali, ó. Tem visto aquele bairro novo lá, ó. É uma aventura andar nessa estrada aqui, ó. Transamazônica. Um abraço a todos vocês do canal do Matuza Santarém, canal da Benção.